Boa tarde a todas e a todos. Nós estamos aqui hoje para o primeiro seminário da disciplina Seminários Gerais 1, semestre 2021, primeiro semestre de 2021. Eu sou uma das professoras da disciplina, Marluce da Guarta, também coordenadora do programa de pós-graduação. E o seminário de hoje será ministrado pelo professor Nathan Pereira da Silva, que é também o outro ministrante da disciplina Seminários 1. Inicialmente, eu apresento o professor Nathan, que atualmente é professor do curso de licenciatura em Química e do programa de pós-graduação em Química Aplicada do Departamento de Ciências Exatas e da Terra do Campus 1. E é também professor do programa de pós-graduação em Ecologia Humana e Gestão Socioambiental da UNEB, do campus 8 e do campus 3. O professor Natan possui graduação em Ciências Biológicas pela UNEB, é bolsista de produtividade 2 do CNPq, possui mestrado e doutorado em Geociências pela Universidade Federal de Pernambuco. Fez estágio sanduíche na Universidade de Copenhague, na Dinamarca. Também atuou como professor visitante, fez estágios de curta duração entre 2016 e 2019 em universidades americanas, com utilização de isótopos estáveis em estudos ecológicos e biogeoquímicos. Fez estágio de curta duração na Universidade de São Paulo, com enfoque no treinamento e capacitação na operação de implementação de rotina de análise de isótopos estáveis carbono e oxigênio. A principal área de atuação do professor Natan está focada na utilização geoquímica em registros com base em corais e na sua consolidação com ferramenta confiável de estudos paleontológicos do Atlântico Sul tropical, atua também em pesquisa na área de quimioestratigrafia e na resolução de problemas estratigráficos e compreensão de grandes eventos na história de evolução da Terra. Bom, tem outras experiências e, além disso, tem interesse em estudos de geoquímica isotópica e de elementos traços em otólitos de peixe e foraminíferos. Bom, mas vocês vão saber, ouvindo o professor Natan, as perguntas podem ser encaminhadas via chat e ele responderá ao final. Então, com a palavra, o professor Natan. Oi, Marluce. Assim, antes, desculpe, Natan, antes que o professor Natan inicie, por favor, os discentes de Seminários 1, declarem a presença no chat, por favor. Ok, Marluce, obrigado pela apresentação. É um prazer estar aqui falando sobre a minha pesquisa. Sou professor da disciplina. E vou ser o primeiro palestrante aqui falando sobre a minha área de atuação. Tá bom? Eu vou compartilhar então a minha apresentação. Deixa eu botar ela aqui. Bom, basicamente, o que eu vou falar hoje vai ser um pouquinho sobre a aplicação de geoquímica em arquivos naturais com base em corais, né? Mais especificamente, vou falar sobre isótopos estáveis de carbono e oxigênio e como a gente pode utilizar esses dados geoquímicos para extrair informações ambientais. Então, o principal intuito, o principal objetivo desse tipo de trabalho é a gente resgatar arquivos naturais que têm um determinado intervalo de tempo. E desses arquivos naturais a gente extrai dados geoquímicos, os mais diversos possíveis, dentre eles isótopos estáveis, carbono e oxigênio, para a gente interpretar e poder até mesmo calcular a variação de temperatura em que aquele arquivo natural se desenvolveu, né? No nosso caso aqui, a gente vai focar em arquivos naturais com base em corais. E como utilizar esse banco de dados para
entender um pouquinho sobre variabilidade climática, variabilidade sobre as condições ambientais em ambientes tropicais rasos, certo? Então, vou começar aqui falando sobre como é que vai ser essa apresentação. Ela está estruturada aqui em três partes, né? Inicialmente, explicar um pouco como funciona esse arquivo natural, suas técnicas de imagem, de retirada e de interpretação. Depois, eu vou falar um pouquinho sobre o projeto que a gente vem desenvolvendo ao longo dos últimos anos, chamado Projeto Arcopas, aqui na região do Atlântico Sul. E, para finalizar, falar um pouquinho sobre os desafios da comunicação científica e como a gente deve estar implementando essa rotina, né, essa parte de divulgação científica nos nossos trabalhos, na nossa pesquisa. Tá? Então, vamos começar. Primeira, três perguntas aqui para vocês sobre o estudo de variabilidade climática, mudanças climáticas, mudanças ambientais, né? Então, existe uma demanda muito grande por dados sobre condições ambientais para a gente poder entender um pouco o que está acontecendo na nossa sociedade, né? A gente fala muito de mudança climática, fala muito sobre medidas para mitigar essas mudanças. E aí eu pergunto, o que a gente sabe, né, sobre essas mudanças climáticas e ambientais do passado, né? O que a gente sabe que aconteceu até esse exato momento? Como a gente pode obter informações sobre o clima e as condições ambientais do passado? E, por último, por que investigar as condições climáticas e ambientais do passado? São essas três perguntas que eu começo fazendo a vocês e trago aqui para contextualizar. Primeira pergunta, o que a gente sabe sobre as mudanças climáticas do passado? Gráfico que é muito bacana, vocês podem pegar esse gráfico no site da NOAA, ele traz dados sobre a concentração de CO2 na nossa atmosfera. E esse é um registro bem legal, que ele começou em 1979, ele fica, o registro dele ocorre no Havaí e numa região da Antártica, são dois registros, e ele vai até um determinado momento. Depois você tem aqui grandes oscilações de dióxido de carbono da nossa atmosfera, que são extraídos de outra fonte, não medida diretamente da atmosfera. No caso desse gráfico aqui, ele mostra os últimos 800 mil anos. Então, uma pergunta é, como a gente consegue extrair essas informações, né? Como é que a gente tem essas informações? E, óbvio que a gente não tinha instrumentos medindo nada nesse período, né? Então, a gente teve que utilizar outros mecanismos, outras formas de obter esses dados ambientais. Nesse caso aqui, essa reconstrução, ela envolve aqui uma compilação de diferentes arquivos naturais, que no caso aqui são testemunhas de gelo de diferentes regiões, e ele mostra aqui, nos últimos 800 mil anos, como variou o dióxido de carbono na nossa atmosfera até o período pré-industrial, que é esse período aqui que estava em 278 ppm, e a partir do período pré-industrial, a curva do dióxido de carbono, ela foge ao seu comportamento nos últimos 800 mil anos, né? E fica muito claro que existe aí uma interferência antrópica na quantidade de CO2 na atmosfera, nosso planeta. Como é que a gente obtém essas informações ambientais do passado? Né? A gente utiliza o que é muito comum na paleoclimatologia, nos estudos de reconstruções ambientais, de proxies. Então, proxies são formas, são, a gente obtém dados de um determinado arquivo, a gente utiliza um determinado indicador geoquímico ou físico para dizer um pouco sobre as condições ambientais, né? Então, proxies são evidências indiretas sobre as condições ambientais do passado, no caso aqui a gente vai falar muito sobre dados geoquímicos, que são registrados de forma ordenada e sequencial num período específico. Então, a gente tem um determinado arquivo natural, que pode ser diversos tipos de arquivos naturais,
Pés de árvores é um tipo de arquivo natural, testemunho de gelo é outro tipo de arquivo natural, espeleotema é outro tipo de arquivo natural, sedimentos também é outro tipo de arquivo natural. Todos esses arquivos naturais, juntamente com o que a gente vai falar agora, que são os corais, eles são capazes de registrar dados geoquímicos de forma ordenada e sequencial. A gente consegue montar, a gente consegue contar de forma cronológica a evolução da mudança nesses parâmetros geoquímicos. Então, dentre esses arquivos que a gente falou aí, os anéis de árvores, corais, gelo, sedimentos, os corais estão entre os mais importantes para investigações climáticas em ambientes tropicais rasos. Né? Então, os corais, eles são organismos incríveis. Eles conseguem biomineralizar uma quantidade enorme de carbonato de cálcio ao longo de suas vidas. Né? Então, essa aqui é uma imagem bem típica de um recife de coral no Pacífico, no Oceano Índico, mostrando aqui uma série de organismos que conseguem secretar carbonato de cálcio, que é basicamente formado por aragonita, e que essa capacidade dele secretar carbonato de cálcio é tão grande que a gente consegue ver de imagens de satélite, a gente consegue ver literalmente o resultado da bioprecipitação desse carbonato de cálcio nos oceanos. Essa aqui é uma imagem das grandes barreiras de corais. Porções que vocês estão vendo aqui, isso aqui são recifes de corais formados por organismos que secretam carbonato de cálcio, e esse carbonato de cálcio ele vai formando edifícios, estruturas recifais em regiões costeiras, oceânicas, em nosso planeta. Né? Então, esse é um exemplo belíssimo de como um organismo, né, um animal, o coral é um animal, ele consegue formar estruturas que são visíveis até por imagem de satélite. E como é que funciona esse registro com base em coral? Né? Como é que funciona esse arquivo natural? O arquivo natural vai ser aquele material naturalmente que vai registrar ali condições ambientais. Como se fosse um HD. Imagine um HD, você trabalha no seu computador, gera informações, salva, ele fica ali armazenado no seu disco rígido. Os corais, eles funcionam de uma forma similar. À medida que eles vão crescendo, que eles vão cálcio, eles vão armazenando uma série de informações geoquímicas que estão presentes ali no mar. Então, aqui só para ter um exemplo, imagens aqui de corais do gênero Porites. Uma foto que foi tirada aqui em um recife brasileiro, mostrando aqui um coral bem pequenininho, aqui, alguns centímetros de diâmetro, e aqui um outro coral do mesmo gênero, Porites, de um tamanho enorme. Então, esse coral aqui ele deve ter levado, talvez, milênios para se formar. Então, você imagina que ele tem a capacidade aí de registrar dados geoquímicos dos últimos 1000 anos, ou mais do que isso, né? Então, é impressionante a capacidade que esses organismos têm de formar esses arquivos naturais que armazenam informações químicas. Então, como é que funciona olha, aqui é um corte de um coral, quem já mergulhou, já teve no Recife, foi ver um coral de perto, sabe que é uma... vive só na superfíciezinha ali do exoesqueleto, né? Então ele fica a parte viva do coral, e abaixo dele só tem o exoesqueleto, que é literalmente o edifício carbonático que ele vai formando ao longo da vida, né? Então todo ano ele secreta um pouquinho ali de carbonato de cálcio vai crescendo, e esse carbonato de cálcio eles ficam registrados, então, com todas as informações químicas ambientais, informações químicas do ambiente que ele estava crescendo. Então, todas as informações isotópicas, elementos traços, tudo isso vai sendo incorporado diariamente nos corais em que eles vão crescendo, eles vão armazenando essas informações. Qualquer perturbação que ocorre nesse ambiente, isso leva à alteração desses dados geoquímicos, né? Então, isso leva a sinais, a alteração dos sinais
geoquímicos que foram incorporados nesses corais. E, basicamente, o nosso trabalho que a gente faz é uma biópsia. A gente vai nos recifes, utiliza uma furadeira pneumática ou coleta algumas colônias pequenas, a gente faz o máximo. A ideia não é gerar muito esse testemunho, essa biópsia que a gente faz, é tirar uns fragmentos para a gente entender um pouco sobre a história ambiental e climática daquele ambiente. Isso aqui é uma imagem de retirando o testemunho de Montastreia cavernosa, uma espécie muito comum nos recifes brasileiros. E desse testemunho aqui, as análises químicas que a gente pode fazer, análises geoquímicas, a gente pode extrair uma série de informações. Temperatura, salinidade, radiação solar, poluição, outros. Sim, tem muita coisa para se fazer, muitos próximos geoquímicos para se tá explorando, com diferentes respostas a diferentes variáveis ambientais. Então, uma das coisas mais interessantes, assim, e que viabiliza muito esse trabalho com arquivos naturais, é que o coral, à medida que vai crescendo, o seu exoesqueleto ele vai formando bandamentos com diferentes densidades. A gente chama de bandamentos de alta e baixa densidade. É isso que vocês estão vendo aqui, ó. Tem uma bandinha mais clara, uma bandinha mais escura. Cada par de bandamento desse aqui, a gente chama de... representa um ano de crescimento do coral. Isso, basicamente, é indicado pela variação de temperatura na superfície do mar. Como o período está mais... Assim, eu estou dizendo aqui, não é uma regra, mas já é um fato que já foi constatado, mas não é sempre assim para todos os recifes. Durante o verão, aquele coral ele vai crescer mais rápido, ele vai formar um esqueleto menos denso e você forma ali um bandamento de baixa densidade, né? No inverno, ele vai crescer de forma mais lenta e vai formar um esqueleto de alta densidade, né? Então, cada par de bandamento desse vai formar, vai representar um ano de crescimento coral. Olha, que coisa fantástica. A gente consegue, então, fazer uma datação de um coral sem precisar de muita técnica. Nem sempre o bandamento está visível, vou logo dizendo, às vezes os corais eles não têm esse bandamento, aí você precisa de outras técnicas de datação por método, por isótopos radiogênicos, mas, em sua grande maioria, a gente consegue fazer uma datação dessa. Então, a gente sabe exatamente quanto que aquele coral viveu, e a gente sabe exatamente que porção a gente tem interesse. Por exemplo, esse coral aqui, ele vai no ano de 1994 até 1978. A gente vai fazer uma amostragem aqui, tirar carbonato. A gente pode fazer amostragem para tirar amostras de resolução até quinzenal, ou bimensal. Mas, dependendo da velocidade com que o coral cresce, a gente consegue tirar amostras até quinzenal. E aí a gente tem alguns anos específicos, alguns anos que a gente tem interesse em saber se teve alguma alteração, porque a gente já conhece, a gente sabe que o ano de 1987, um El Niño muito severo, um branqueamento de massa dos corais, a gente quer saber se isso ficou registrado naquele coral ou não, ou teve o início de uma construção de algum porto, alguma coisa que gerou poluição local, e a gente quer saber exatamente se naquele período ali ele começou a registrar alguma mudança nas condições da qualidade, nas condições tanto de qualidade quanto na questão dos aspectos físico-químicos da água. E aí, para cada proxy geoquímico, a gente vai ter uma função. Por exemplo, os óxidos de oxigênio são utilizados para a mudança na temperatura da superfície do mar, também da salinidade da superfície do mar. Isótopos de carbono é utilizado para ver cobertura de nuvem, a luz, a intensidade de luz. Isótopo de boro utilizado para ver a pH, tem bastante utilizado agora para ver os oceanos. Aí tem outros elementos traços, como estranço cálcico, que é também utilizado para avaliar mudanças na temperatura da superfície do mar. Chumbo cálcio, utilizado para ver queima de combustível fóssil. Então, tem muita aplicação, tem muito o que se fazer. E por que fazer, né? Então, a gente sempre imagina que ambientes, principalmente os ambientes tropicais, onde se tem recifes coral, você tem
ali uma série de bens e serviços associados a ele. Principalmente pesca, turismo, garantir que esses ambientes se mantenham saudáveis é primordial para manter o equilíbrio de toda uma biota que vive naquele ambiente. Né? Então, mudanças climáticas têm uma série de consequências para um ambiente tropical. Você pode ter alteração do ciclo de nutrientes e isso pode favorecer, pode mudar, né, uma relação de competitividade entre as espécies, né? Uma espécie pode ser mais favorecida do que outras, e isso pode levar a um desequilíbrio e, obviamente, levando também a uma mudança na teia alimentar. Para você ter uma ideia, aqui são alguns dados que mostram que 20% da proteína utilizada por cerca de 3,1 bilhões de pessoas é proveniente de peixes. Né? Então, peixes estão associados, óbvio que não só ambientes recifais, mas um dos ambientes recifais fazem parte desse número que muita gente utiliza essa proteína para o seu sustento. E óbvio que junto ao pescado vem uma série de outros fatores, né? Biodiversidade nesses ambientes muito grandes, é uma série de outros bens que obtendo desses ambientes, como compostos que podem ser utilizados na indústria farmacêutica, o recurso pesqueiro que a gente falou, que mantém uma série de comunidades que dependem diretamente desses recursos, turismo, bens e serviços provenientes do turismo, tudo isso sustenta uma grande quantidade. Um levantamento, um relatório feito pela União de, acho que, não sei se foi feito pela União de Meteorologia, enfim, um relatório que foi liberado em 2009, ou foi 2010, em que ele faz uma estimativa de quanto de bens e serviços é gerado num ambiente recifal. Então, ele estimou aqui que cerca de 30 bilhões de dólares em bens e serviços são gerados anualmente por ambientes recifais, né, recifes de coral ao longo do mundo inteiro. Né? E ele ressalta aqui que esses ambientes, eles cobrem somente 0,2% dos oceanos e abriga ali cerca de 25% de toda a biodiversidade marinha conhecida atualmente. Né? Então, esse é um relatório importante que aponta como esses ambientes são especiais e estão vulneráveis. Né? E também eles estão vulneráveis, nós também estamos vulneráveis, teremos consequências, sofreremos consequências se essa perda de biodiversidade, essa perda e encolhimento desses ambientes recifais, de fato, venha a se concretizar. E a gente fala-se muito sobre o novo período que a gente vive, né, o antropoceno, e como a gente está tendo influência nos processos naturais e alterando tanto a superfície do nosso planeta outras esferas, como a atmosfera, a hidrosfera, e temos essa necessidade, né, de estar respondendo, de estar tentando. É mais do que urgente gerar esses dados, levantar essas perguntas. E os arquivos naturais são excelentes formas, né, excelentes meios de se conseguir responder uma série de perguntas que estamos levantando. Por que investigar? A gente já está falando aqui, perturbações na biosfera marinha e suas consequências, compreender como esses sistemas responderão às climáticas, se tornou algo bastante importante, prioritário, para compreender como essas oscilações irão acontecer. A gente também tem que entender como elas aconteceram no passado. Né? Então, a ideia é compreender o passado para a gente fazer projeções para o futuro. O que era essa oscilação ambiental nos últimos 1.000 anos, nos últimos 500 anos, como é que foi que começou a alterar? Então, essas são perguntas importantes que a gente faz. Um dos principais motivos para a gente utilizar esses arquivos naturais é porque dados obtidos de instrumentos, né, termômetros, agora obtidos por satélites, começaram a ser, de fato, utilizados a partir dos anos 70. Atrás disso, a gente tem
muito pouca coisa para registrar em instrumento. Então, tem que utilizar outras formas, e aí os arquivos naturais são importantes ferramentas para essa avaliação. Bom, no caso desse trabalho aqui, eu vou focar um pouco mais em isso, porque tem muito, muito proxy para a gente estar falando. Então, não temos como explorar todos. Então, a gente vai focar um pouco nos isótopos estáveis de carbono e oxigênio e como eles são utilizados para inferir algumas condições, algumas variáveis ambientais. Então, só uma revisão bem básica, falamos sobre os isótopos estáveis, vem do grego isos, que é igual, topos, são elementos que têm diferentes, mas que ocupam o mesmo lugar na tabela periódica, né? Então, as propriedades desses isótopos, né, elas, teoricamente, deveriam permanecer as mesmas. Porém, quando a gente olha com mais cautela, com mais cuidado, a gente vê que a variação dessa massa, ela acaba também levando a diferentes reações desses isótopos, né? Esse processo de diferentes reações devido às suas diferentes massas, leva a um processo que a gente chama de fracionamento isotópico. E esse fracionamento isotópico vai ser a base de todos os estudos geoquímicos com base em isótopos estáveis, né? Então, a gente tenta entender como um determinado processo levou a um determinado fracionamento e o que aquilo significa do ponto de vista ambiental. Utilizar isótopos estáveis? Então, isótopos estáveis é uma ferramenta já bem consolidada, já no mundo inteiro que utiliza isótopos estáveis de diferentes formas, né? Identificação de material para ver a origem de poluentes, adulteração de produtos, por exemplo, algumas certificações de mel, vinho e cerveja já são feitas por assinaturas isotópicas, recursos naturais, por exemplo, extração de madeiras têm assinaturas isotópicas específicas que podem ser utilizadas até para tracejar a origem de uma determinada madeira, avaliação de mudanças ambientais, né, que é o caso desse estudo aqui, vai estar focado nesse tópico 2, que são os registros das condições ambientais em arquivos naturais, né, em materiais naturais. Né. E aí se tem um diagnóstico ambiental ou para outro fim, diagnóstico de identificação, de certificação, etc. Alguns exemplos de trabalhos que utilizam isótopos estáveis, diferentes jornais, em diferentes áreas, desde a parte de poluição ambiental até a química da comida, e até recentemente a Polícia Federal utilizou os isótopos para saber a origem da madeira que era retirada de forma ilegal na Amazônia, né? Então, eles fizeram um trabalho de coleta de material e análise isotópica desse material e viram onde se estavam sendo o destino que estava indo essa madeira. Então, isso tá muito difundido, né? Desde a parte técnica de monitoramento, de rastreamento de combate a crime e até questões de reconstrução climática, que é o que a gente vai aqui, né? Então, todo essa tópica, né? Isso com o Urey, foi da química, em 32. Então, o Urey, ele tem um clássico paper, né? Um clássico que fala sobre as propriedades termodinâmicas das substâncias. O Urey, em 47, ele já sugeriu que, devido a essas pequenas diferenças nas propriedades químicas dos isótopos estáveis, esses elementos, eles podiam ser utilizados para termometria geológica, ou seja, eles começam a falar assim, olha, dá para a gente utilizar isso para a gente avaliar a temperatura ao longo do tempo geológico, em diferentes períodos, utilizando rochas que a gente pode coletar e que tem a idade de um período X. E ele percebeu que os valores de isótopos estáveis de oxigênio, eles vão estar sendo governados em um determinado carbonato precipitado em relação à água, ele vai estar sendo alterado em função da temperatura.
Então, se tem aumento, se tem mudança na temperatura, isso significa que tem mudança também na assinatura isotópica do oxigênio em um carbonato marinho. Então, ele já sugeriu que a gente poderia utilizar isótopos estáveis de oxigênio para determinar a temperatura dos oceanos do passado. Mas o Urey, em 47, já estava apontando isso. E aí, esses isótopos estáveis leves são os mais utilizados estudos, né, de isótopos estáveis, que chamamos de isótopos estáveis tradicionais, são aqueles mais analisados, hidrogênio, carbono, nitrogênio, oxigênio, enxofre, estrôncio, e cada um desses isótopos aí vai ter uma função do ponto de vista ambiental. Então, em corais, como é que funcionam esses isótopos estáveis? Né? Estudos de isótopos estáveis começaram nos anos 60, 70, eram os trabalhos assim, mais básicos, né, desse campo, foi feito por Webb e Woodhead, em 72. Então, eles foram as primeiras pessoas que constataram que os corais, apesar de não ter um depósito, dele não formar o exoesqueleto em equilíbrio com a assinatura isotópica da água do mar, a variação ao longo do exoesqueleto desse coral era função da temperatura. Então, ele só primeiro falou assim, olha, coral, a assinatura isotópica dele é diferente da água do mar, mas a sua variação é em função da temperatura. E aí ele chega, ele tem essa relação aqui, que é a relação da termometria do Urey. Quanto menor a temperatura, maior o valor de delta O18, e quanto maior a temperatura, menor o valor de delta O18. Então, vai ter uma relação aí, uma correlação inversamente proporcional. Né? Quanto maior a temperatura, menor os valores de delta O18. Quanto maior a temperatura, menor os valores. Quanto maior a temperatura, menor os valores de delta O18. Quanto maior a temperatura, menor os valores de delta O18. Eu acho que eu falei errado de novo. Enfim, temperatura mais baixa, delta O18 mais alto. Temperatura mais elevada, delta O18 mais baixo. Não sei se ficou claro. E com relação à salinidade, a salinidade também vai variar de acordo com os processos de evaporação. Quanto maior a salinidade, maior o delta O18. Quanto menor a salinidade, menor o delta O18. Então, tem uma relação diretamente proporcional a os isótopos estáveis de oxigênio. O carbono são mais complicados de ser interpretados. Primeiro, como o coral é um animal, ele tem ali uma série de fatores fisiológicos interferindo no registro bioquímico, que a gente chama de efeito. Fica muito mais confuso com o carbono, porque o carbono você tem os corais, a gente vai falar isso mais mas eles estão em associação com os zooxantelas, essas zooxantelas estão realizando carbono, e isso altera muito a assinatura do delta C13 nos corais. Mas o que se tem atualmente, assim, que se é mais utilizado, é que o delta C13 ele é muito utilizado para avaliar assinaturas variação de luminosidade ao longo do ano no exoesqueleto de um coral. Quanto mais sol se tem, mais atividade fotossintética. Essas algas que vão estar realizando fotossíntese no tecido do coral, eles vão captar preferencialmente o carbono mais leve, que é o carbono 12, e deixa o carbono 13 para o exoesqueleto. Então, quanto mais atividade fotossintética, maior o delta C13 no esqueleto do coral. E quanto menos atividade fotossintética, menor vai ser o delta C13 no coral. A gente vai falar sobre isso já no finalzinho dessa apresentação. E aí a gente tem segunda parte dessa apresentação, a gente tem um projeto chamado Projeto Arcopas, e a gente tem já alguns anos trabalhando com ele. O projeto Arcopas, a gente também está alinhado, né, com os objetivos de desenvolvimento sustentável da Agenda de 2030, né, da ONU. Então, a ONU ali estipulou 18 objetivos de desenvolvimento sustentáveis. Dentro desses objetivos, que chama de ODS, são as ODS 13 e 14, são as que a gente tenta colaborar de forma mais efetiva, né? E essas ODS 13 e 14, elas
visam implementar medidas para combater as mudanças climáticas e para a conservação e uso sustentável dos oceanos, respectivamente. Então, nosso trabalho também responde, ele também ajuda a preencher os dados necessários para essa avaliação, né, de tanto combater as mudanças climáticas como para a conservação e uso sustentável dos oceanos. E o nosso foco é essa região aqui do Atlântico Sul. É uma região muito, ainda muito carente de dados, apesar dos últimos 5 anos a gente já gerou dados bem interessantes para essa região. Ainda assim, é muito pouco dados que tem. Você tem ideia, isso aqui é uma imagem do banco de dados da NOAA, mostrando onde cada pontinho desse aqui é um tipo de trabalho que utilizou registros com base em... É uma publicação feita utilizando essas técnicas. Se a gente olhar para a América do Sul, para aqui para o Atlântico Sul, a gente tem 3 pontinhos. Na verdade, esse terceiro ponto aqui ele não existe, é uma coisa que eu entro no site, a gente clica lá e não aparece nada, então ele não tem dados. Só tinha 2 pontos, um trabalho acho que em Abrolhos e outro em Porto de Galinha, que tinha lá na NOAA. Então, a ideia desse projeto Arcópolis é preencher esse buraco que a gente tem aqui. Então, a gente está falando em trabalhos nessas regiões, a gente já fez algumas expedições, a gente está ampliando ainda essas expedições, vai das ilhas oceânicas do Atol das Ocas e Fernando de Noronha para regiões costeiras de Maracajaú, Tamandaré, Baía de Todos os Santos. Recentemente, a gente tem mais um ponto aqui no Rio Grande do Norte, que é a Sul, e mais um cá no sul da Bahia, na verdade, não é nem Bahia mais, é Espírito Santo. É norte do Espírito Santo, na divisa entre Bahia e Espírito Santo, lá no sul de Abrolhos. A gente está ampliando, a gente já tem dados coletados para essas regiões todinho, e já temos alguns estudos já finalizando para essa parte. Então, o trabalho de campo exige coleta submersa, né, aquisição de dados submersos, tem uma logística muito mais complicada, porque precisa de toda uma logística bem planejada para executar essas atividades, né? E quem, não sei se alguém já fez mergulho, já trabalhou com mergulho, mas quem já fez mergulho sabe que você precisa fazer um curso, você precisa ter um domínio da técnica mesmo, para poder executar seu trabalho. Então, além de toda a técnica de mergulho que você tem que fazer, até mesmo para o mergulho recreativo, tem a parte técnica do trabalho que a gente tem que estar fazendo. Então, é uma parafernália de coisa que a gente leva. E aí é sempre bom ter um especialista, e geralmente a gente leva aqui o Rafael Murakami, que é um mergulhador profissional. Então, ele traz toda a segurança para os mergulhos. A gente faz uma simulação do que pode acontecer, se der errado, o que fazer. Também bacana o treinamento que ele dá prévio. Porque tem uma série de coisas que pode acontecer durante um trabalho de campo. Né? Você tem um desgaste orgânico dos integrantes, né? Alguma pessoa pode não estar bem naquele dia. Estresse local, você está num local que você não conhece aquele ambiente, isso gera um estresse de qualquer forma. Contato com a fauna local, você está no ambiente marinho, você tem vários organismos que vão estar ali, alguns deles representam perigo à nossa vida, então você tem que ter muito cuidado com isso também. Pode ocorrer acidente de trabalho, doenças descompressivas devido ao mergulho, e os limites pessoais de cada um, né? Tem vezes que a gente está bem, tem vezes que a gente não está bem, e a gente precisa entender, durante, principalmente um trabalho dessa complexidade, a gente precisa entender nossos limites pessoais, né? Às vezes a pessoa não quer deixar claro que está ali, não está bem, porque não quer mostrar fraqueza, ou que acha que vai estar mostrando fraqueza, e acaba insistindo, e isso, óbvio, que leva a problemas, né? Então, esse último trabalho, a gente fez 2 expedições em 2018 e 2019, e durante essas campanhas a gente estava muito focado também em registrar tudo o que a gente estava fazendo para divulgação científica, para mostrar às pessoas de como é o trabalho. Isso era uma coisa que eu queria muito fazer, porque quando eu lia sobre esses artigos e procurava ver como as pessoas faziam isso, e aí esse campo foi uma oportunidade boa, a gente tem de vai fazer toda a filmagem, estava fazendo uma amostragem.
Você vê a parafernália que é debaixo d'água, que a gente desce com uma série de cilindros, uma furadeira pneumática para retirar o testemunho. Enquanto um está furando, outro está olhando cilindros, tinha uma terceira pessoa mergulhando. E aqui é uma imagem mostrando o barco, o local, essas bolhas que estão saindo aqui são é o local que está fazendo a estrutura aqui. E a distância aqui para o barco. Então, não é uma logística muito simples. Toda uma equipe bem treinada para fazer esse trabalho. Então, o finalzinho dessa expedição, a gente conseguiu tirar um sistema relativamente curto, porque dois problemas. Primeiro, o escorar era muito duro, e segundo, a gente não tinha muito dinheiro para ficar em campo. Então, foi o que deu para coletar. E aqui é só um registro, né, mostrando o dia que a gente fez a coleta. E aí, quando a gente retornou em 2019, esse capzinho de PVC que a gente bota junto com uma massa epóxi para evitar que outros organismos, né, venham habitar o buraco que a gente deixou e aí gerar bioerosão e acabar matando a colônia. Então, a gente tapa e ela rapidamente é coberta por algas e a ideia é que o coral cresça e cubra esse furo. Parte do trabalho que a gente tem feito aqui na região costeira, em Maracajaú. Maracajaú também tem um sistema recifal bem interessante, a gente está com esse material finalizando. Esse aqui é o local que a gente fez a amostragem lá em Maracajaú, esse aqui é o sistema recifal dele, é muito legal, muito bacana o ambiente, tem muito coral para ser estudado. E esse aqui é o momento em que a gente fez a retirada de um testemunho, são um dos testemunhos, os melhores testemunhos que eu já tive até a gente conseguiu retirar ali um testemunho que tem 100 anos de idade. Né? Então, esse é um momento de muita felicidade quando a gente consegue fazer uma coleta bem feita. Né? A gente leva algumas horas para poder retirar esse testemunho e sair inteirinho. E foi muito feliz com essa coleta aqui. Essa imagem aqui do lado já é o corte desse testemunho que vocês estão vendo aqui, com as radiografias, com os bandamentos de alta e baixa densidade que eu falei para vocês, e aqui a idade, não dá para ver, está muito pequenininho, mas ele vai ali desde 1927 até 2018, tem 91 anos, 90 e poucos anos tem esse testemunho, quase 100 anos de registro, isso aí é algo muito importante dentro da história do estudo de geoquímica de corais no Brasil, no Atlântico Sul. E esse trabalho está sendo finalizado agora, a gente encontrou um registro bem interessante, não sei se vocês estão vendo aqui, deixa eu pegar aqui a canetinha. Esse coral, ele mostra aqui nos valores de delta oxigênio 18, ele mostra aqui uma queda bem consistente entre os anos de 1945 e 1975. E a gente está interpretando como um período de muita precipitação na região de Maracajaú. E, coincidentemente, quando você olha, compara isso com dados, principalmente dados da diferença de temperatura entre o Atlântico Norte e o Atlântico Sul, você também tem uma diminuição. Isso quer dizer o quê? Que aqui está o Atlântico Sul, ele está aquecendo em relação ao Atlântico Norte. E aí, a nossa interpretação é que houve ali uma a migração da zona de convergência intertropical para a região mais a sul, a região equatorial. Então, ele teve um deslocamento mais para sul e ocasionou mais chuva nessa região e ficou registrado na série temporal dos isótopos estáveis desse coral. Essa é a nossa interpretação. Isso tem a ver com uma figura maior, que tem sido publicado bastante nos últimos anos, aí, todo ano está se falando bastante sobre a diminuição na circulação meridional do Atlântico, a gente chama de AMOC. Essa diminuição na circulação meridional do Atlântico, isso tem levado a uma disparidade de temperatura entre o Atlântico Norte e o Atlântico Sul. O Atlântico Sul está ficando mais aquecido, enquanto que o Norte está resfriando, e isso leva a um deslocamento dessa zona de convergência intertropical. Possivelmente já ouviram falar sobre essa zona de convergência intertropical. Geralmente ela está localizada mais a norte,
do Atlântico. Devido a esse aumento da temperatura no Atlântico Sul, essa zona ela acaba vindo mais para o Sul. Então, isso que a gente está defendendo, né? Vamos ver se os revisores vão concordar com essa hipótese, né? Então, a ideia é de que se tem falado bastante, que essa circulação AMOC, né, que é a circulação do Atlântico tem sido diminuída nos últimos anos, e isso nas últimas décadas, né, e isso levou aí a uma diferença de distribuição de calor entre os dois hemisférios, né, hemisfério, o Atlântico Sul e o Atlântico Norte. Então, essa é uma teoria que a gente está ainda finalizando esse paper para a submissão. O trabalho que a gente feito, a gente finalizou esse ano também, esse ano, a gente finalizou ano passado, mas a gente está terminando de escrever o trabalho, que é um trabalho de calibração, no qual foi feito um monitoramento, mais especificamente o que a gente conseguiu acompanhar nos últimos 2 anos, foi feito em Tamandaré, que é um recife costeiro, de fácil acesso. A gente fez 2 fazendinhas de corais e colocou esses corais área fechada, né? Não pode entrar turista nem pescador nessa região, e a gente monitorou durante um ano, um pouco mais de um ano, porque a pandemia acabou impedindo que eu fosse ao campo antes. A gente fez uma marca de alizarina, a gente pegou uma alizarina que é um corante muito utilizado para fazer marcação de corais, e aplicou nesses corais no ano de 2019. A ideia era tirar em março de 2020, só que foi a pandemia no Brasil, e a gente não pôde ir para campo, e a gente tirei novamente em outubro, quando as coisas estavam um pouco melhores, eu tirei esse material de campo, e a gente já fez a análise dele, e na verdade o Tamandaré foi o último do grupo de 3, tinha monitoramento feito na Baía de Todos os Santos, a todas as rocas, e Tamandaré foi o último. E aí o que a gente fez? A gente fez análise de isótopos estáveis de oxigênio e comparou com dados de temperatura coletados em sítios, né? Porque cada estação de monitoramento dessa aqui tinha um sensor, esse sensorzinho que vocês estão vendo aqui, é um sensor que mede temperatura e salinidade, né? Infelizmente, salinidade eu não consegui ainda retirar os dados, porque a bateria acabou no momento que eu estava fazendo o download desses dados, e aí eu preciso mandar isso para a fábrica para poder fazer esses dados, né? Mas a gente conseguiu dados de temperatura que a gente tinha tanto de um sensor parecido com esse, como um menorzinho que não dá para ver nessa imagem que estava instalada aqui. A gente comparou os dados de temperatura com o período de crescimento desses corais, então a gente tinha exatamente em torno ali de 12 meses ou um pouco mais que isso em cada uma dessas estações, e a gente também tinha 12 meses de monitoramento do coral crescendo. Então a gente pegou os dados isotópicos do relacionou com a temperatura local. E aí a gente conseguiu extrair, fez essa regressão linear aqui, para cada região a gente tem uma regressão linear, a gente tem uma equação de calibração. Essa equação aqui, ela vai ser utilizada para inferir temperaturas em outros corais que forem analisados aqui no Atlântico Sul. Alguém coletou um coral em qualquer região e não tem dados de temperatura e quer utilizar alguma equação para converter isótopos estáveis os valores isótopos estáveis de oxigênio em temperatura, pode utilizar alguma dessas equações aqui locais, ou pode usar essa equação aqui geral, que foi a integração de todos esses dados, então praticamente a gente cobriu toda essa região aqui para gerar essa equação. Então, esse aqui é um dado que a gente tá finalizando esse trabalho aqui, a gente está com as imagens todas prontas, assim, agora é só questão de tempo para poder escrever e finalizar esse. Finalizar aqui a última parte, e esse foi um trabalho que eu fiz falando sobre o efeito, né, da queima de combustível fóssil em regiões que basicamente não estão em contato com nenhum grande centro urbano. E aí você tem um exemplo que é o Atol das Ocas, que é essa ilha oceânica. Essa aqui é a imagem do Atol das Ocas, é uma reserva biológica, lá não pode entrar ninguém que não seja pesquisador,
ou funcionário do ICMBio, você precisa de licença por estar aí coletando, e aqui no máximo fica 4 pessoas por temporada. Né? O barco deixa você lá, você fica 30 dias fazendo o seu trabalho, depois ele volta, deixa mais 4 pesquisadores, levam os 4 pesquisadores que estão lá. E aí você não tem influência antrópica nenhuma aqui, você não tem absolutamente nenhum tipo de influência direta, a não ser por correntes oceanográficas ou pela atmosfera. Né? Então é um ótimo lugar para você estar avaliando o sinal geoquímico de corais nessas regiões. E aí a gente escolheu essa espécie chamada Sdelasteris estrelata, para quem é mais ligado nessa parte da taxonomia. A gente escolheu alguns exemplares de Sdelasteris estrelata para poder fazer a avaliação dos estados de carbono. Então a gente pegou 3 colônias, das 3 colônias aqui tinham 70 anos, a mais a gente analisou nas 3 colônias e o resultado foi muito interessante. Todas as 3 colônias apresentavam essa queda aqui no delta. E a gente logo pensou assim, alguma variável está influenciando aqui, que não é as que a gente está acostumado a ver. Que são cobertura de nuvem, das oceantelas. Não pode ser isso, né? Então você tem que entender um pouco como o delta C3 ele é incorporado no esqueleto coral. Coral, ele tem, isso aqui é o pólipozinho do coral, ele está em associação com os oceantelas. Né? Então, os oceantelas estão tirando ali o CO2 da água do mar para poder realizar essa fotossíntese, e aí está fracionando ali a isotopia. Então, tá, uma parte desse carbono ele vai estar reagindo ali com para formar o carbonato de cálcio, né? E então essa assinatura isotópica do carbonato de cálcio, esse carbono que está aqui, ele vai estar sendo influenciado pela atividade fotossintética das oceantelas. De tal modo que, se de acordo com o modelo que eu falei mais cedo, né, mais atividade fotossintética, maior delta C13, quanto menor a atividade fotossintética, maior delta C13, isso em resposta à atividade fotossintética chantelas, a gente vai ter esse cenário aqui. Quando o exoesqueleto do coral tiver o delta C13 bem alto, isso vai significar períodos de alta atividade. Quando os valores estiverem mais baixos, eles vão representar ali. Então, sazonalmente, isso aqui a gente consegue observar, a gente está vendo essas oscilações. Isso aqui seriam as oscilações possivelmente provenientes dessa variabilidade da atividade fotossintética dessas oceantelas nos corais. Mas isso aqui não explica, a gente não tem. A minha primeira pergunta foi: será que a atividade fotossintética está alterando em longo prazo, desde 1948 até 2010, 2012, foi quando a gente coletou essa colônia? Será que está alterando dessa forma, todas elas, assim, a primeira pergunta que eu fiz, assim, de fato não tem. Eu busquei ver se existe mudança na radiação solar ao longo dos últimos 50 anos. Então, utilizei alguns dados de radiação solar, isso aqui são os dados de radiação solar, você tem a oscilação aqui, a decadal, que tem a ver com a orbitais do nosso planeta, mas a longo prazo você não vê nenhuma tendência para valores mais negativos. Mudança na profundidade da água, da elevação do nível do mar, isso estaria influenciando na penetração da luz na água e, tecnicamente, influenciando também na atividade fotossintética das oceantelas, mas também a gente não vê nenhum aumento consistente do nível do mar para gerar tamanha mudança no comportamento do delta C3. E aí o que sobrou para a gente, de fato, é acreditar que existia ali uma mudança no carbono orgânico dissolvido, na assinatura isotópica, que estava refletindo a mudança na composição isotópica da atmosfera. Seria a mudança na assinatura isotópica do carbono, do dióxido de carbono da atmosfera devido à queima de combustível fóssil.
o combustível fóssil que a gente queima, ele é muito negativo nos valores de delta C3. Ele é bem mais negativo. E isso leva a um empobrecimento ou a valores mais negativos dessa delta C3 ao longo do tempo. Esse aqui são dados publicados pela NOAA, mostrando aqui desde 1980, relatando aqui o efeito SUS, até os dias atuais. Isso aqui são dados da ilha de Ascensão, que fica no Atlântico Sul, mostrando também que a queda no delta C13 da atmosfera. Dados de carbono orgânico dissolvido são muito, muito raros, muito pouco disponíveis para a nossa região. E aí eu consegui três dados aqui de três anos, de uma expedição oceanográfica, e mostra que só tem 13 anos de registro, mas mostra que há uma tendência a valores mais negativos ao longo desse tempo, né? A gente concluiu que o nosso delta C13 desse coral no ele está sendo influenciado pela mudança na assinatura isotópica do delta C13 do dióxido de carbono da nossa atmosfera devido à queima de combustível fóssil. Então, isso já tinha sido relatado em outros trabalhos no Atlântico Norte e no Mar Vermelho, no Pacífico, no Índico. Todos eles mostrando que a partir de 1950 tem uma aceleração na queda desse delta C13, e todos apontam para a mesma causa, né? Seria o combustível fóssil que se intensificou bastante o consumo a partir dos anos 50. Essa queima de combustível fóssil estaria alterando a atmosfera, a assinatura isotópica da atmosfera, que estaria sendo, então, transferida para a assinatura isotópica do carbono orgânico dissolvido e sendo incorporado, então, nos corpos. É a ideia geral do nosso trabalho que foi publicado. Isso traz uma mensagem muito importante. Uma ilha como essa, no meio do Atlântico, que não tem ação, não tem influência, a gente simplesmente está armazenando informações sobre a mudança na composição química da nossa atmosfera nos últimos décadas. Isso não tem nada a ver com coisa local, mas sim com o global. É um trabalho que a gente está continuando, é um trabalho que a Milena vai começar. Vai ampliar essa avaliação que a gente fez só numa ilha, ela vai ampliar para o restante do Atlântico Sul, até a parte tropical do Atlântico Sul, né, até o sul da Bahia, norte do Espírito Santo, já pega ali dados de Maracajaú, do Espírito Santo, para a gente incorporar, então, esses dados. Já tem alguns dados preliminares, mostrando aqui a comparação daquele registro lá de Maracajaú de quase 100 anos, e aqui comparando com o que a gente tem de rocas, e olha que similaridade incrível, né? Se você olhar aqui, a tendência é basicamente a mesma. E a minha curiosidade agora é ver o que está acontecendo mais a sul do Atlântico. Esse é o que a Milena vai fazer. E aí, só para finalizar, no trabalho que eu já estou extrapolando meu tempo, esse projeto Arcópolis, uma necessidade de divulgação, um projeto que a gente tem até um Instagram que está meio parado, eu estou querendo dar um para ele, para poder fazer mais postagem, traz dados sobre paleoclimatologia, sobre oceanografia, sobre geoquímica, e a gente divulga um monte de vídeo nesse projeto, sobre o que a gente tem feito, né? Então, é uma oportunidade também de a gente estar contribuindo para a sociedade, mostrando uma linguagem mais acessível o que a gente faz. É importante a gente dar esse feedback para a sociedade, né? Uma vez que todo o financiamento que a gente recebe, ou foi de, na maior parte dele, é de agências públicas, né? Então, é dinheiro público que está investindo, e não é nada mais justo do que eles também terem essa resposta, né? Algumas agências de fomento já estão exigindo vídeos, né, durante o seu relatório final. O relatório final agora do CNPq Universal tinha um campo lá para colocar um vídeo curto sobre divulgação científica do projeto, e eu achei super legal. Uma forma de a gente estar se forçando a usar uma linguagem mais simples para que as pessoas entendam o que a gente está fazendo, para onde está indo esse dinheiro, esse investimento que a gente recebe para fazer esses projetos. E aqui um agradecimento a alguns parceiros, né, para nenhum trabalho, esse trabalho não é feito assim, com muita gente envolvida, muita gente boa e não mede esforço para gerar dados, né? Então, a gente tem a Universidade do Estado da Bahia, uma pesquisa, mas a gente recebe colaboração da UFBA,
da USP, da UFPE, agências de fomentos como a Serra Pilheira, CNPq, FAPESB, agências do governo como o ICMBio e outras instituições externas, como a Universidade de Copenhague, a Universidade de Maryland, a Universidade de Taiwan. Então, agradeço a essas instituições, às pessoas envolvidas para gerar esses dados, e agradeço a atenção de vocês. Espero que vocês tenham se interessado e gostado da apresentação. Eu estou disponível para responder às perguntas a partir desse momento. Bom, então, nós agradecemos ao professor Natan pela apresentação, um trabalho muito motivador, diferente do que nós aqui do PGQA estamos praticando. Eu não vi aqui nenhuma pergunta no chat, não sei se vão ainda, será ainda alguma pergunta, se não, professor Natan, é um dos professores do seminário, terá muita oportunidade. E aí, eu gostaria de perguntar, aqui da Milena, a Milena é orientando, Milena é química e já vai desenvolver um trabalho, e pode ser uma curiosidade, professor Natan, dos discentes, quais as interfaces com a química? Eu aqui da fisicoquímica já vi muitas na cinética e na termodinâmica, mas pode ser que eles tenham outras dúvidas com relação às interfaces, às possibilidades, até com os trabalhos que estão começando a desenvolver. Verdade, Marcelo. Tem muita coisa ainda para a gente estar explorando. Espero que a gente retorne logo dessa pandemia para a gente poder conversar nos corredores da instituição. Uma coisa que eu sinto muita falta de estar visitando os laboratórios, conversando com as pessoas sobre o que elas estão executando, o que elas estão fazendo. Isso tudo vai abrindo muitas ideias, vai gerar muitas ideias, questionamentos do que a gente pode estar melhorando, pode estar fazendo em cooperação. Então, nós agradecemos ao professor Natan, também já estamos em um período de encerrar mesmo, às 15 horas, e manteremos contato com os discentes de Seminários 1. Essa foi a nossa primeira experiência em seminários, na disciplina, transmitido por esse canal. Eu considerei uma boa experiência, teremos outros convidados, faremos uma divulgação mais ampla e serão comunicados de aqui, Joseane, os discentes estão parabenizando o professor Natan pela apresentação e teremos outros convidados e outras, faremos uma divulgação mais ampla, porque hoje não fizemos, porque estávamos organizando ainda. Mas, na disciplina, quando nos encontrarmos, preparem as perguntas para o professor Natan. Tá bom? Por hoje, nós nos despedimos e agradecemos a presença de todas e todos. Ok, Marlúcia, obrigado a todos e todas. Hein?